E a gente começa o programa de hoje com a cerimônia de apresentação da gestão 2022-2025, a chapa União da Raça, que tomou posse no dia 3 de setembro de 2021. Compareceram ao evento conselheiros e membros das comissões. Devido ao cuidado com a saúde e distanciamento, a cerimônia foi transmitida pelo canal do YouTube. Confira com Rafael Nobre. O Tatersal do Parque de Exposições da Gameleira recebeu a cerimônia oficial de apresentação da nova diretoria e conselhos da ABCCME. A nova gestão, que teve sua posse formalizada em setembro de 2021, assume o controle da instituição com a presidente Cristiana Gutierrez à frente da entidade. Toda a solenidade foi transmitida pelo canal da associação no YouTube. Cumprimento a todos os presentes aqui, aos associados que nos assistem, a todas as pessoas que nos acompanham nessa noite. O meu carinho muito especial ao ex-presidente Daniel Borja e a todos da sua diretoria, dessa gestão anterior, das duas gestões anteriores, que estão muito bem representados aqui pelos nossos amigos Antônio Galvão dos Santos Júnior, mais conhecido como Júnior PBR, e Jonas Oliveira, nosso antigo companheiro. A eles, nosso reconhecimento pelo trabalho maravilhoso prestado nesses últimos 6 anos. Os números dizem por si. E é importantíssimo esse reconhecimento que nós fazemos aqui agora. O encontro marcou a conclusão do processo de transição entre as gestões. Nos últimos 6 anos, a gente fez uma união. E essa união, ela vem da diretoria, ela vem de todos os funcionários da associação, essa equipe que trabalha com tanto afinco, com tanto amor, no serviço de registro genealógico, na parte do financeiro, no administrativo, na parte de promoções, de marketing, do MMTV. Então, é uma equipe, né? Eu, como gestor, como fui nos últimos 6 anos, eu fico feliz de ter coordenado essa turma toda e de a gente ter números extraordinários. Tem sido uma experiência nova, desafiadora, e toda a nossa diretoria empenhada nesse momento em poder prestar o melhor trabalho possível junto à nossa associação, pelo bem dos nossos associados e do nosso cavalo. Além da presidente Cristiana Gutierrez do Aras Morada Nova em Minas Gerais, a diretoria executiva é composta pelos seguintes membros, como o vice-presidente Denis Brás Gonçalves, Aras DBG, Rio de Janeiro, Denilson César de Castro, diretor administrativo, Aras Dares, São Paulo, Georgina Pena Costa, diretora de eventos, Aras Serra Bela, Minas Gerais, Mauro Paiva Neto, diretor social, Aras Maraba, Alagoas, Paulo Henrique de Araújo, diretor financeiro, Aras Soberano, Minas Gerais, Manuel Moreira Campos, diretor de promoção e marketing, Aras Picadão, Bahia, Maurício Câmara Pierrotti, diretor de esportes e provas funcionais, Aras Duas Irmãs, São Paulo. Na verdade, a gente não pode esquecer que está vindo de 2 anos de pandemia, então os eventos restritos, né, em função disso. E a ideia nossa é fomentar bastante, voltar com os eventos que tradicionalmente sempre tiveram, né? Desenvolvidos pelo núcleo, pela gestão do Jonas e outras gestões anteriores, mas tentar promover alguma coisa nova também, incentivar algumas provas de esporte, um circuito de 3 tambores que a gente está pretendendo divulgar, né, incentivar na raça, além de participar do Campeonato Brasileiro de Enduro, que a gente acontece em vários estados, várias etapas em vários estados, que acho que é bem interessante. Nossos projetos são o maior desafio, realizar uma nacional depois de muitos anos, prosseguir com cursos, com as exposições, dando todo apoio aos núcleos, dando todo apoio ao associado, levando mais conhecimentos a todos do Manga Larga Machador. Uma diretoria engajada que visa grande crescimento para a raça. A expectativa é boa, de muito trabalho, evidentemente. Eu acho que os desafios irão se renovar ao longo desses 4 anos. Mas, ao mesmo tempo, eu encontrei um time muito motivado. Eu acho que todos os funcionários da associação nos receberam aqui de portas abertas, de braços abertos, de forma muito carinhosa. E tenho certeza que com eles será muito mais fácil esse desafio nos próximos 4 anos. E desafios não faltam. Com certeza, nosso grande desafio é fazer a Nacional desse ano, né? Tem 2 anos que a gente está sem realizar o evento por conta da pandemia e temos aí 6 meses para fazer acontecer. Sem dúvida, nosso grande desafio. Tem uma série de outros aqui, mas a gente é movido pela paixão e não tenho dúvida que vem muita coisa por aí. A gente espera poder continuar trilhando um caminho de sucesso, né? Eu só aceitei mesmo a indicação do cargo porque as nossas decisões são decisões colegiadas, não ficaria tudo na minha mão.
né? E a gente espera fazer um bom trabalho, dando continuidade que já foi feito e melhorando o que for possível. E foi nessa cerimônia que a mesa diretora do Conselho Deliberativo Superior foi apresentada. E anunciamos neste momento Carlos Augusto Amorim da Mota Aras do Can como presidente do Conselho Deliberativo Superior. André Aparecido de Oliveira Aras, dois irmãos, como vice-presidente. Samuel Gonçalves Aras Pedra Sabão como primeiro secretário. E Roberto da Costa Azevedo Aras Veneza como segundo secretário. O Conselho Superior é o elo mais próximo entre o criador da sua região e a Associação Brasileira, a ABCCMM. Então é o conselheiro da sua região que vai te levar as informações necessárias da nossa matriz, que é a Associação Brasileira. E é o conselheiro que trará da sua região aquilo que precisa ser debatido aqui. E além disso, o novo estatuto, as alterações estatutárias, conferem ao Conselho Superior enormes obrigações, enormes responsabilidades de administrar junto da associação, de estar junto da diretoria executiva, definindo uma série de coisas, participando do recurso do Conselho Ético, estando ao lado do Conselho Ético, aprovando orçamentos, aprovando recursos dos criadores, convocando assembleias extraordinárias do próprio Conselho ou assembleias gerais conforme o quadro dos conselheiros. Em seguida, o Conselho Fiscal formalizou a posse do mandato. Na sequência, foi a vez dos membros da Comissão de Ética subirem ao palco. Encerramos esse dia com a Comissão da Marcha Picada, parceria que vai trabalhar ao lado da União da Raça. Um desafio, né, que a gente está iniciando aí com essa nova gestão. Fomos convidados para participar dessa comissão e agora, hoje, sendo convidado para ser o presidente. É uma coisa nova na raça, né? A primeira diretoria desta comissão. A gente se sente muito honrado por esse convite, por essa confiança e vamos tentar desempenhar o melhor possível para a Marcha Picada.